Hey. Back home. Hey. Olha, eu quero também agradecer a todos da TV Agito, não é? Por estar presente aqui no nosso Sempre Vale. Muito obrigado aí a todos da TV Agito. Você, meu amigo internauta, que está em todo o Brasil, no mundo, nos acompanhando pela internet. Essa TV também mostrando aí os grandes eventos da nossa querida Limeira, mostrando aí tudo que acontece de bom na nossa cidade. Enfim, é um jornalismo também completo da TV, internet da TV Agito. Obrigado a todos aí, a toda essa equipe da TV Agito, muito obrigado por estar presente aqui no nosso Sempre Vale. Sempre Vale é nosso, é de Limeira. Bom, Richard, foram 2 horas você atendeu o público aqui no supermercado Sempre Vale. Não, para você, como é que é ver o público da cidade de Limeira aí recebendo você com muito carinho aqui na cidade? Bom, eu acho que assim, o evento foi super bem organizado, primeira coisa, e tudo se baseia em divulgação, né? Quando um evento é bem divulgado, né, tem esse efeito que a gente teve. A gente ficou 2 horas ininterruptamente atendendo as pessoas e foi ótimo. Acho que foi bom para os dois lados, né? Foi bom para o Richard também de receber esse carinho do pessoal daqui, como também ter a oportunidade das pessoas terem o Richard fora da televisão, né? Então, correu tudo bem. Bom, e como é que começou a sua paixão aí pelos animais? Essa é uma história, na verdade, a paixão pelos animais todo mundo tem, toda criança tem. É que algumas crianças têm a possibilidade de crescer desenvolvendo isso e outras não. Eu fui uma das crianças que teve a possibilidade de levar isso adiante, né? Mas toda criança gosta de bicho de natureza, toda criança é curiosa com relação ao nosso planeta e tal. E eu acho que é isso que faz justamente o nosso público ser, em primeiro lugar, as crianças. E eles acabam levando a família toda para frente da televisão, que vira um programa familiar. Bom, agora só para quase finalizar, um recado para aquelas pessoas que têm um animal e que maltratam um animal dentro de casa, em algum outro lugar. Olha, essa é uma pergunta que é impensável, né? As pessoas, uma pessoa que maltrata um animal é uma pessoa que maltrata um ser humano também, porque uma pessoa que maltrata qualquer ser vivo é uma pessoa que é capaz de fazer maldades, né? Então, assim, eu avalio muito uma pessoa, quem gosta de animais, não precisa você ter, né, animais em casa para gostar de animais, né? Mas você se importar com qualquer ser vivo demonstra que você está mais capacitado a viver nesse planeta, sabe? Eu acho que esse é a condição sine qua non do futuro, é onde a gente possa ter um respeito maior com qualquer ser vivo, né? Então, para mim, inadmissível alguém que maltrata um ser vivo, é uma pessoa indigna. Agora, só para finalizar mesmo, um abraço para o pessoal da TV Agito, o pessoal que acompanha todo o seu trabalho na internet. Beleza. A TV Agito é só de Agito ou é também... Hã? Tudo. Tá? Vai na noite também aqui. Oh, então, pessoal, aí o recado que eu quero dizer para você que tá assim, saiu da noite, se você saiu assim à noite, não dirija. Pelo amor de Deus, ok? Pega um táxi e não faça irresponsabilidade. TV Agito, valeu. Hey. Hey.